Você já pensou em trabalhar na Receita Federal? Sabe quais atividades vai exercer lá dentro? Então, vamos falar agora sobre o dia a dia, as atividades que você vai executar quando estiver trabalhando na Receita. Eu sou Bruno Bezerra, trabalho há 13 anos na Receita e fui aprovado nos dois cargos. Trabalhei quase 7 anos como analista tributário e hoje estou há mais de 6 anos como auditor fiscal. Então, bora lá. Vamos falar um pouco do dia a dia desses dois cargos que integram a carreira tributária e aduaneira da RFB, sigla usada para denominar a Receita Federal do Brasil. Lembro que tem outros cargos que integram o corpo técnico da Receita e são importantes, como por exemplo o cargo de assistente técnico administrativo, chamado de ATA, né? Mas o objetivo desse vídeo é falar de auditor e analista. Então vamos fazer o seguinte: eu vou dividir o vídeo em três tópicos, tá certo? Primeiro, eu vou falar das atividades que você vai poder exercer. Depois, em segundo lugar, falo da remuneração dos dois cargos. E por fim, nós falamos um pouco do concurso de analista e de auditor. Eu fiz os dois concursos, vamos falar um pouquinho deles, tá certo? Então, só um detalhe para quem estuda ou pretende estudar para um desses dois concursos. Assiste até o final, que eu vou trazer um negócio bem bacana para você, tá certo? Fica ligado aí. Então vamos lá. Quais as atividades dos auditores e dos analistas na Receita Federal? Eu vou trazer primeiro algumas informações importantes do órgão para a gente ter noção, tá certo? A Receita é um órgão amplo, com muitas atribuições, das mais variadas possíveis. Então, eu vou passar essas informações para que nós tenhamos noções das atividades desempenhadas, beleza? Primeiro, a Receita é uma instituição que arrecada cerca de 1 trilhão, isso mesmo, 1 trilhão de reais por ano. Controla o fluxo de 600 bilhões de dólares entre importações e exportações anuais. Ou seja, além da administração dos tributos federais, a Receita também administra o comércio exterior, fiscaliza fronteiras, combate o contrabando e o descaminho, atua na investigação de crimes de lavagem de dinheiro e evasão de divisas, como nós temos visto na imprensa, o caso da Lava Jato. Administra uma série de benefícios fiscais, subsidia a formulação de política tributária e aduaneira e subsidia também a elaboração do orçamento de receitas e benefícios tributários da União, além de cooperar na negociação e implementação de acordos internacionais quando se trata de matéria tributária e aduaneira. Enfim, com essa listagem exemplificativa, isso não é tudo, notamos que é uma infinidade de atividades realizadas por esse importante órgão de Estado. Veja, vai muito além daquela nossa ideia de que a Receita faz somente carregar recursos para os cofres públicos, né? Que é uma das atribuições mais importantes, mas tem várias outras, como nós vimos, né? Isso faz com que exista, meu amigo, um grande número de trabalhos a serem realizados. Você pode trabalhar na Receita também como jornalista, você pode ser assessor de imprensa, pode trabalhar com relações institucionais, por exemplo, na assessoria parlamentar, com gestão de pessoas, programa de capacitação. Você pode ser piloto de helicóptero ou de lancha, você pode lidar com programação, inclusive em inteligência artificial, segurança da informação. Eu estou falando dessas atividades para não começar falando daquelas mais tradicionais. Porque, se nós pegarmos as atividades mais comuns e mais conhecidas, nós podemos dividir a Receita em dois grandes mundos: a parte da administração dos tributos federais e a parte do controle aduaneiro. O controle aduaneiro, essa última atividade, falando de forma bem simplificada, ela é o quê? É o controle das importações e das exportações, da entrada e saída de bens do Brasil. Veja só, eu falei bens, eu estou enfatizando isso por quê? Porque quem controla a entrada e a saída de pessoas é a PF, a Polícia Federal. Por isso, há muitas operações conjuntas da RFB e da PF. Então, o que envolver entrada e saída de bens em portos, aeroportos, pontos de fronteira, a Receita estará lá para fiscalizar. Por exemplo, quando você chega ao Brasil em um voo internacional, por onde é que você vai ter que passar? Pela aduana, para controlar a entrada de bens. Você passa também pela PF, na imigração, que controla a sua entrada, né? A entrada de pessoas. Se você atravessa a ponte da amizade, quem é que estará lá? A Receita novamente. Então, a fiscalização do comércio exterior, fiscalização de bagagem, vigilância e patrulhamento, despacho de mercadorias, são algumas das atividades exercidas pela aduana, entre várias outras, tá certo? Então, essas aí que nós vimos foram as atividades ligadas à aduana, que pode fazer parte do seu dia a dia. E tem a administração dos tributos federais.
que também tem as suas atividades bem tradicionais, como a gente conhece, a fiscalização, a arrecadação, atendimento ao público, julgamento de processos administrativos, concessão de benefícios fiscais. Você pode trabalhar ainda em Brasília, nas unidades centrais, gerenciando o desenvolvimento dos sistemas utilizados na Receita. Bacana, não é não? Eu trabalhei 5 anos lá com isso e não precisa ser nenhum rei da TI, não. Tem um setor de tecnologia na Receita que apoia isso e tem o SERP e a DataPrev, que são os prestadores de serviços que desenvolvem de fato os sistemas. Embora a Receita hoje tenha os LABINs, os Laboratórios de Inovação, que desenvolvem muita coisa bacana. Então, muitas atividades interessantes, não é não? E não para por aí não. Se você gostar de gestão, de chefia, tem os cargos também de gestão, liderança de equipe, função de delegado, de inspetor, superintendente. Enfim, tem um grande leque de oportunidade aí para você se identificar com alguma delas. Eu costumo dizer o seguinte, meu amigo. Se você não encontrar na Receita algo com que você gosta de trabalhar, vai ser difícil você encontrar em outro órgão, porque é muita coisa. Mas, Bruno, beleza, tem muita coisa. Eu posso escolher qualquer um desses lugares para trabalhar? Calma, devagar. Quando você entrar, talvez você não fique nem na cidade onde deseja, nem no setor onde gostaria de trabalhar. Também não é assim chegar e escolher. Primeiro, a escolha da lotação. A cidade e a unidade onde você vai trabalhar é de acordo com a classificação no concurso. Então, se tiver 200 vagas, dentre as opções disponíveis, primeiro colocado, você quer o quê? Ele vai lá e escolhe. Segundo, terceiro e assim por diante. Até quando chegar o 200, ele não vai ter escolha, vai pegar o que sobrar, né? Mas com o tempo, você vai se alocando nas atividades depois, quem sabe aí na sua cidade. Depois você talvez nem queira mais voltar também, né? Algumas cidades são bem difíceis, como capitais do Nordeste, Florianópolis, Curitiba, por exemplo, são cidades difíceis. Por outro lado, cidades como Brasília e São Paulo são bem mais fáceis. Na maioria das vezes você consegue, inclusive, de cara, já chegar na primeira lotação nessas cidades. Morei 5 anos em Brasília, trabalhando como auditor fiscal, cidade excelente, gostei demais. Quem for tomar posse lá um dia, deixa aí um comentário aí, manda uma mensagem que eu passo umas dicas boas da cidade, umas dicas bacanas. Detalhe importante é que hoje a grande maioria das atividades da RFB permitem o quê? Home office, o famoso e desejado teletrabalho. Ou seja, você vai trabalhar de casa. Podemos falar disso em um outro vídeo, tá certo? Sobre o teletrabalho. Deixa um comentário aí. Se você quer, deixa um comentário aí embaixo se você quer que a gente fale sobre um vídeo sobre isso, sobre teletrabalho. Ou então me diz aí, por favor, qual tema você gosta ou você queria que a gente tratasse aqui nos vídeos que a gente vai gravando os vídeos. Então, voltando para as atividades. Qual a diferença entre as atividades exercidas pelo auditor e pelo analista? Vamos lá. A legislação que trata desses dois cargos, em especial o decreto 6641 de 2008, tá certo? De 2008 esse decreto, define algumas atribuições que são exclusivas do cargo de auditor, sendo as demais compartilhadas com os analistas. Então, as atribuições exclusivas de auditor a gente pode resumir em 6 atividades. Eu vou listar aqui as 6 e depois eu comento algumas delas, tá certo? Então, vamos lá. Primeira, lançamento do crédito tributário. Segunda, execução de fiscalização, inclusive a aduaneira. Terceira, proferir decisões em processos fiscais. Todas essas atividades são exclusivas de auditor. Quarta, examinar a contabilidade de empresas. Quinta, orientar o contribuinte quanto à interpretação da legislação tributária. E por fim, a sexta, supervisionar a orientação a contribuintes. Tá certo? Agora eu vou comentar alguma delas. Primeiro, lançamento tributário, que foi a primeira que nós falamos. Ou seja, de acordo com o CTN, lá com o Código Tributário Nacional, quem é a autoridade administrativa, que a legislação chama também de autoridade tributária e aduaneira, podendo verificar a ocorrência do fato gerador, apurar o montante do tributo devido, identificar o sujeito passivo e etc, tudo aquilo que tem lá no 142 do CTN, é o auditor fiscal somente, tá certo? Quem pode executar a fiscalização, inclusive a aduaneira? Só auditor fiscal. Então, os procedimentos fiscais relativos a tributos administrados pela Receita e ao controle aduaneiro do comércio exterior são instaurados e executados por quem? Pelo auditor fiscal da Receita Federal do Brasil. Por último, tomar decisões em processos fiscais. A decisão em processos administrativos é do auditor. O analista pode participar dos processos, auxiliando, fazendo algumas coisas, mas a decisão final é do auditor fiscal, tá certo? E com relação aos analistas, o que é que diz o decreto? Primeiro, ele exerce atividades de natureza técnica, acessórias ou preparatórias ao exercício das atribuições privativas dos autores fiscais. Dois, atua no exame de matérias e processos administrativos, ressalvado a tomada de decisão, que nós vimos que é exclusivo de auditor. Três, exerce
em caráter geral e concorrente às demais atividades inerentes à competência da Receita Federal, à exceção daquelas que não sejam exclusivas, tá certo? Enfim, o analista tributário ele pode exercer diversas atividades na Receita Federal, desde que não sejam as exclusivas. E analista também exerce funções de chefia. Eu, por exemplo, fui chefe da unidade da Receita Federal na agência de Itapipoca, por mais de 3 anos, quando eu assumi o cargo, né? Lá atrás, como analista tributário. Na prática, existe analista trabalhando praticamente em todos os setores da RFB, na fiscalização de bagagem, nas atividades de repressão, desenvolvimento de sistemas informatizados, na gestão de pessoas, no atendimento, em atividades administrativas em geral, tá certo? Em todos os locais nós vamos encontrar analistas tributários. Também, pessoal, tem analistas que apoiam os auditores em algumas atividades, né? Falamos aí das atividades, agora vamos ao tópico 2, remuneração. Quanto ganha um auditor e quanto ganha um analista tributário da Receita Federal? Um dos grandes atrativos para trabalhar na RFB, além de ser uma instituição bacana, de excelência, com boas condições de trabalho, respeitada, além dessas condições todas, um dos grandes atrativos é o quê? É a remuneração. E até o ano de 2017, os salários eram subsídios, ou seja, não poderia ter mais nenhuma parcela além daquilo, né? No entanto, com a Lei 13.464 de 2017, os salários dos servidores passaram a ser considerados vencimentos e foi acrescido o quê? O bônus de eficiência, né? Já vou falar do bônus, que ele é tanto para analista como para auditor. Segundo essa lei, o salário de auditor fiscal inicial é quanto? 21 mil e alguma coisa, tá certo? No final de carreira chega a quanto? A mais de 27 mil reais, sem o bônus esse valor ainda. E para analista tributário, o salário bruto inicial é de 11.600 e tarará. E no final de carreira, 11.200 e alguma coisa, tá certo? Isso também sem o bônus de eficiência, que atualmente tem um valor fixo, tá certo? Para o auditor, ele tem um valor fixo de R$3.000 e para analista 60% disso, R$1.800. Ainda não está regulamentado. Quando houver a regulamentação do bônus pelo Poder Executivo Federal, esses valores podem ser ainda maiores, tá certo? Detalhe importante é que nos 12 primeiros meses, depois que você tomar posse, você ainda não recebe o bônus de eficiência. Depois de 12 meses, até o 24º você recebe 50%, do 24º até o 36º mês você recebe 75%, no caso de auditor 2.250, e depois do 36º mês, aí sim você passa a receber o bônus de forma integral, tá certo? Em suma, se a gente for somar tudo aí, final de carreira de auditor fiscal passa dos R$30.000 e de analista tributário chega ali aproximadamente a R$20.000, tá certo? Excelentes salários. Tem alguns outros benefícios, como vale alimentação, auxílio saúde, que aumenta um pouquinho aí essa remuneração, tá? E lembrando, para quem trabalha na fronteira, tem a indenização de fronteira, que tem um valor de R$91 por dia. Ou seja, se você botar aí, dá aproximadamente R$ 1.800 líquidos no final do mês, porque como é parcela indenizatória, não incide desconto sobre isso. Então, nós falamos agora do tópico 2 da remuneração, vamos falar do terceiro tópico, concurso de auditor e do concurso de analista, né? Como eu falei, eu fiz essas duas provas, passei nos dois concursos. Se vocês pegarem o edital de auditor e de analista, algo muito interessante que vocês vão notar é o seguinte: quase 100% do conteúdo exigido no concurso de analista está englobado pelo edital de auditor. Então, praticamente tudo que você estuda para analista serve para auditor. A diferença é que o cargo de auditor ele tem mais disciplinas e dentro de cada disciplina tem mais assuntos. Como assim tem mais assuntos dentro de cada disciplina? Eu vou dar um exemplo. Se você pegar o edital de constitucional, o constitucional é cobrado nos dois concursos, mas o edital de constitucional de auditor, ele é bem mais amplo, bem mais abrangente. Por exemplo, controle de constitucionalidade não tem para analista, tem só para auditor. Se você quiser conferir a fundo isso, lembra que eu falei lá no início que tinha uma dica bem bacana para quem ficasse até o final? Eu escrevi um e-book, não, dois na verdade, dois e-books completos com técnicas de estudos, com ciclos de estudos montados para quem quer estudar para esses concursos. Então está na descrição do vídeo aqui, você baixa gratuitamente esses dois e-books que tem técnica de estudos, tudo que eu fiz para ser aprovado nesses dois cargos, tá certo? Tem tanto para analista como para auditor. Você vai ver como estudar para esses dois concursos. Tem um passo a passo completo para você chegar à sua aprovação. Então, seguindo aqui, como praticamente tudo que você estuda para analista se aproveita para auditor, um bizu bacana é o quê? É você começar estudando conteúdo de analista, principalmente se quando você for começar a estudar tiver pouco tempo para a prova. Eu não estou dizendo que você vai ser aprovado de forma fácil para analista, mas que as suas chances aumentam, tá certo?
Se por outro lado, está sem perspectiva de concurso, já terminou todo o edital de analista, você já estudou tudo de analista, aí o que é que você faz? Começa a abranger as matérias que só caem no concurso de auditor. Veja só o meu caso, por exemplo. Eu tinha começado a estudar há 6 meses quando saíram os editais de auditor e analista. Eu era dentista, eu não conhecia nada de direito, contabilidade, nada. Então, quando eu vi o tamanho do edital de auditor, eu me assustei. Eu notei que dificilmente eu conseguiria chegar bem preparado até o dia da prova. E se eu fosse estudar todo aquele conteúdo, eu poderia botar a perder tanto a preparação para auditor como para analista. Para auditor, eu vi que não ia dar tempo. Se eu fosse querer estudar as matérias de auditor, podia ser que eu prejudicasse também a preparação para analista. Aí, eu percebi o seguinte, se eu focar somente nas matérias de analista, como tem pouco tempo até a prova, eu tenho uma certa chance, porque o conteúdo era menor, eram menos matérias, e dentro dessas matérias caía menos assuntos, né? Então, eu tomei essa decisão, vou estudar somente para analista. E graças a Deus, meu amigo, foi a decisão mais certa que eu tomei. Eu consegui, na época, passar em terceiro lugar para o concurso de analista tributário na terceira região fiscal. Se eu tivesse gastado tempo estudando também as matérias de auditor, provavelmente eu não teria conseguido passar em nenhum dos dois cargos, né? Em outro vídeo eu contei como foi a minha saga de aprovação desses dois concursos. Mas, em suma, se você está em dúvida por onde começar, comece estudando as matérias comuns a ambos os cargos. Depois você pode até estudar, depois de estudar tudo cobrado para analista, você vai avançando nas matérias de auditor fiscal, tá certo? Se você gosta dos nossos vídeos, deixa aí um like, se inscreve no canal, assina aí as notificações para você receber toda vida que a gente postar um vídeo novo. Deixa aí o seu comentário dizendo o que é que você achou. Não esquece de baixar o e-book, tá certo? Não esquece de baixar o e-book. Deixa um grande abraço, espero que tenha gostado, espero que ajude na sua jornada e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal, até mais!